Olá pessoal, tudo bom com vocês? No vídeo de hoje nós vamos aprender como fazer essa linda lareira para o nosso Natal, tá ok? Bora lá para o vídeo. Eu vou usar essa folha de emborrachado vermelha e vou cortar ela aqui em várias tiras usando um estilete. Eu vou cortar com 1 centímetro de largura, várias tirinhas. Vamos unir agora as tiras para cortar vários pedaços para ficar mais fácil. De comprimento mais ou menos 3 centímetros. Vai de acordo aí o tamanho que você quer o seu tijolinho, tá? Eu cortei pedacinhos bem menores e um pouco maior. Aqui nós vamos usar essa caixa de leite, nós vamos cortar aqui onde está a dobra da caixa. Eu vou usar esse estilete mesmo para cortar. Pronto, nós vamos unir essas duas caixas usando fita adesiva. Eu já higienizei as caixas. Aqui nós vamos marcar 3 dedos de cada lado aqui. São 4,5 centímetros, tá? A cada lado. Para fazer aqui a entrada da nossa lareira. Se não for inscrito no canal, aproveitando, já se inscreva aí, deixa aquele like para fortalecer o canal. Tem muita gente assistindo os vídeos e não deixando o joinha. Então é importante que deixe o joinha, tá, gente? E compartilhe os vídeos também. Depois de unir as nossas caixas, nós vamos forrar ela com papel sulfite, ou EVA, ou até papel contact. Nós vamos achar aqui a parte que nós cortamos e vamos cortar a parte do papel sulfite para abrir aqui novamente. Vamos dobrar para dentro e colar com cola quente. Keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look at a house. Agora nós vamos colar os nossos tijolinhos na nossa lareira. Vamos colando na frente e depois vamos colando dos lados, viu? Somente atrás que eu não vou colar. Aí vocês vão fazendo de acordo aí com o vídeo. E eu cortei vários pedacinhos pequenos para tentar encaixar da forma melhor, tá? Agora eu vou usar esse pedaço de capa de caderno velho para poder fazer a nossa chaminé. Eu vou dobrar ele em 4 partes iguais aqui. Vou colar os tijolinhos também, mas antes eu vou forrar com papel sulfite. Aí vocês podem estar forrando aí da forma que vocês acharem melhor. O EVA, o contact. E depois colar os tijolinhos. I meant what I said when I said it, lady. I never wanna look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. No, I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Yeah, we can still have fun for now. Oh, we can still have fun for now. We're gonna keep it low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, cause my love deserves to be free. I never wanna look
look at a house in the garden. I never wanna lock you down. I know you're not mine, it's just my turn, but we can still have fun for now. You told me you don't really do commitment, trust me, consider your message received. When you said you couldn't take us too seriously, I must admit I was relieved. Cause I never wanna play happy families with you, but I like having you around. I'm fully aware this is a flash in the pan, but we can still have fun for now. Aqui eu tô usando alguns galhinhos de árvore e vou fazer a nossa lenha para colocar na lareira, tá? Eu colei vários e vou colar aqui dentro. E o nosso fogo eu vou fazer aqui com essa folha de EVA amarela mesmo. Vou cortar umas tirinhas, colar uma na outra e colar dentro, tá? Aí vocês usem a criatividade de vocês. Eu peguei esse cordãozinho de linha de tricô, colei aqui na frente e vou colar alguns enfeites de Natal. E então, pessoal, ficou assim a nossa chaminé. Coloquei alguns enfeites feitos com EVA mesmo. Fiz uma árvore também pequenininha feita com EVA. Fiz meia botinha. Aqui do lado eu fiz esse mini vasinho. A suculenta de verdade, tá, gente? Aqui o nosso Papai Noel também, feito de tecido. Colei algodão em volta da chaminé. Ficou assim. Eu espero que vocês tenham gostado do resultado. Deixe o joinha se gostaram. Compartilhe o vídeo aí com o pessoal. E deixe nos comentários se vocês gostaram, tá bom? Obrigada por assistir. Big beijo. Tchau.